Fala, gurizada, seguinte, mais um videozão se iniciando no canal. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre o nosso projeto. Faz um tempo que eu não falo com vocês sobre a caminhonete, sobre o que vai vir, sobre o que já veio e tudo mais. Então no vídeo de hoje a gente vai dar uma atenção especial para a Ranger. E eu peço que vocês se inscrevam no canal, ative o sininho, segue o nosso Instagram também que vai estar aparecendo aí na tela. Confere aí todos os vídeos do canal, que tem vídeos todos os dias, de qualidade top. Segue nós aí, fechou? Então, bora lá falar um pouco dela. Bora pro vídeo. Ó, pra quem não é inscrito, essa caminhonete aqui é uma Ranger 2.2, é uma XLS 2021, tá? Caminhonete projeto do canal. Ela tá com várias alterações. Trocamos os pneus dela, lift, espaçador, a grade com LED. A gente fez todas essas alterações aí, certo? E eu falava nos vídeos que a gente ia colocar o farol do Mustang, a lanterna de LED, o escapamento, tá? Mas aí que vem o porém, gurizada. Eu coloquei também sufilme, né? Full LED e a luz interna também. Mas tem um porém. Essa caminhonete, como eu falei pra vocês, ela é nova. Então, por ela ser nova, ela tem 5 anos de garantia pela Ford. Então, essa caminhonete aqui vão ser 5 anos com a garantia. Que qualquer coisinha que der BO, eu posso levar lá, eles arrumam pra mim. De graça, né? Obviamente. Isso é uma questão. E é uma questão que pesa bastante pra mim, tá? Porque eu, em particular, prefiro ter a garantia do que mexer no motor para colocar um escapamento direto e perder ela, até por conta do benefício, tá? E também tem gente até que prolonga mais essa garantia, porque vale a pena, entendeu? Não é uma coisa assim, eu vou deixar para ter, mas quando eu precisar não vai ter como eu usar. Dá para usar sim. Tem gente que fala que se você colocar o escape direto, dependendo da região ou da montadora, se os caras forem de boa, eles até arrumam um Google se der, sabe, se tiver na garantia. Mas é muito difícil assim, sabe, é bem possível mesmo. Então a questão da garantia pesa bastante pra mim fazer o remap e jogar o escapamento lá atrás. Essa caminhonete aqui, elas são 160 cavalos, tá? Isso significa o quê? Que das caminhonetes, ela é que menos anda. Então um remap levaria ela pra os 200 cavalos, entendeu? Aí tem outro porém, gurizada. Como a caminhonete é 160 cavalos, o motor é um motor 2.2, ou seja, é um motor pequeno, entendeu? Ele é um motor pequeno com 160 cavalos, não dá pra extrair muita potência. Se eu jogar 200 cavalos aqui e às vezes correr ou andar muito, assim, dar muito cacete nela, pode acontecer o quê? Que acontece na maioria da Ranger, tipo, sei lá, 80% da Ranger acontece, estourar a turbina. Então, aí a brincadeira fica mais cara, entendeu? Então, esse é um outro fator. Eu remapear ela, colocar os 200 cavalos pra andar e estourar a turbina da caminhonete. Inclusive, tenho dois amigos meus que já estouraram a turbina da Ranger. Mas aí tem um outro porém. Eles estouraram a turbina da Ranger do modelo antigo, igual a nossa que a gente tinha, que era o modelo 2018 e 19. As duas eram esse modelo. E quando eu peguei essa daqui, eu senti uma diferença na turbina dela em relação à turbina da antiga. Essa turbina aqui, se eu não me engano, é de outra marca. Por que isso? As montadoras pegam e cada ano elas fazem um orçamento de quanto vai custar eles comprarem uma turbina de uma marca X e de uma marca Y. Então, provavelmente, era outra turbina naquela época e eles atualizaram nessa Ranger nova, tá? Essa daqui, como é 2021, talvez na 2023 seja até outra turbina. Então, isso é uma coisa que eu tinha que estudar bastante e ir atrás de entender melhor pra mim conseguir fazer um negócio bom no carro, entendeu? Não adianta nada eu pegar e fazer de qualquer jeito, só na pura emoção e acabar com tudo, entendeu? Então, aqui nós já temos dois pontos, que é a garantia e o medo da turbina estourar. Uma turbina dessa daqui, eu chuto que não sai por menos de 3 mil reais, assim, eu acho que não sai, tá? Ó, rapaziada, mostrar o motor dela aqui pra vocês. Tem um pessoal que fala aí nos vídeos que pede pra me mostrar o motor, né? Então esse aqui é o motor, filtro de ar, tudo aí.
certinho. Tá sujo, né? Obviamente. A gente foi pra fazenda. Mas é isso aí, o motor dela, tá? Vamos para outra parte agora do conjunto, né? O conjunto seria o escapamento, as lanternas, que é o que eu queria fazer, né? Lançar a lanternona do Mustang aqui e a de LED atrás, que é aquela lanterna da americana, sabe? Bem bonita, igual o pessoal coloca, que ela tem uns LEDzinhos e tal. Cara, essa questão é uma questão bem delicada, porque o farol do Mustang não ilumina muito, tá? Então, de noite, ele acaba que, num exemplo, você tá na rodovia, ele não vai conseguir iluminar igual o farol original. Isso é uma questão. E tem outra questão que, tipo assim, eu já coloquei a grade de LED, já coloquei os milhas de LED, a meia luz de LED, então ficou o conjunto de LED aqui. Eu acho que se eu trocasse esse farol e colocasse do Mustang, ia ficar muita informação. Porque no dia a dia eu não ando com essa luz ligada, essa luz de cima. Eu deixo ela original justamente para quando eu for viajar e eu precisar enxergar mais longe, eu só ligar ela e a PRF não encher o saco, entendeu? Porque, querendo ou não, é errado, né? Você trocar, tirar esse aqui e colocar um outro farol que é igual o de LED lá do Mustang lá, é errado, tá? Então eles estão no total direito de encher o saco, entendeu? Mas aqui no caso, eu só coloquei os pingos de LED e a luz normal. Então quando eu vou viajar, eu desligo todos os LED, fica nada de LED e fica só os originais. Então eu viajo com ela original, digamos assim, entendeu? E cara, sendo bem sincero com vocês, a diferença é absurda, tá? A lanterna traseira, eu acho essa daqui bonita. Eu acho essa lanterna original muito bonita. É, tudo bem que a maioria das pessoas prefere a de LED. Eu preferiria de LED, tá? Mas como a da frente não é de LED, ia ficar muito esquisito, entendeu? Eu colocar só a de trás de LED. Ia parecer que o carro não terminou de ser montado, sabe? Talvez eu coloque, mas eu ia ter que achar uma solução pra esse farol aqui. E, cara, eu vou abrir o jogo pra vocês. Essa caminhonete, eu fico com dó de usá-la às vezes nas trilhas e tudo mais, por ser nova, de ficar mexendo muito por ser nova, entendeu? Tem várias questões dentro de tudo isso. Tipo assim, eu não sou um cara rico, entendeu? Então não dá pra me ficar moendo as coisas assim à toa. Talvez a solução seria pegar outro projeto ou algo do tipo pra mexer, pra fazer ele pra isso, pra fazer ele pra trilha. Um projeto mais simples, né? Um projeto barato. Ou a gente, um exemplo, não sei, trocar o projeto do canal, pegar alguma coisa mais off-road, assim, tipo uma caminhonete mais antiga que já não tem garantia, já não tem nada, entendeu? Uma caminhonete, sei lá, um exemplo, uma Triton 2016, 17, ou uma Hiluquinha 2015, pra equipar ela. Independente, eu vou achar uma solução pra isso, tá? A gente vai trazer novidades aqui pro canal, é porque as coisas demoram mesmo, tá? Mas tá vindo coisa nova aí que vocês vão gostar bastante. Então fiquem de olho aí no canal, vai vir novidade, vai vir muita coisa legal, fechou? Vou ficando por aqui já, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aí, fortalece nós. Batendo as metas aí que nós queríamos bater, eu tenho muito a agradecer a vocês, fechou? Então é isso daí, tamo junto, até o próximo vídeo, fiquem com Deus, falou, fui!